literalmente passa por cima a massa e coloca para dentro do asfalto. Só que pessoas que pensam diferente, que têm uma energia diferente, elas continuam ligando rock and roll, sempre querendo acelerar mais. Raiz profunda, verdadeira. O sentimento de dono é aquele sentimento que você só quer ajudar alguém a carregar uma caixa pesada. É que você faz questão de ajudar uma pessoa junto com você, dona também. Levar essa alma, esse espírito brasileiro para dentro da Califórnia. Sem medo de inovar, de tentar, de reinventar.